É isso, pessoal. Mais um dia lindo. Mais um excelente dia que começa bom para todos. Eu caminhando aqui de novo, mostrando aqui as belezas de um quintal, as maravilhas da vida, da natureza. Simples e fácil, mas é coisas que são valorizadas, coisas boas, coisas natural, essa coisa mesmo. Aproveitar esse dia para fazer algo maravilhoso para todos, fazer algo que eu gosto mesmo é dessa coisa aqui mesmo. Estar em contato com a natureza, com a vida, com as belezas de mais um dia. Como sempre, ouvindo os cânticos dos passarinhos, ouvindo as galinhas cacarejarem, ouvindo o galo cantar. É isso mesmo. Na lindeza de um dia, nas maravilhas da vida. Gosto dessas belezas, pessoal. Significativo, sim. Admirável. Eu valorizo, sim. Essa simplicidade boa. Essa vida que segue. Essas coisas maravilhosas. Esse cheiro de terra molhada. Recentemente choveu aqui na região. É isso mesmo que eu estou valorizando. E admirando tudo que é bonito. Admirando esse quintal com essas plantas. Que na realidade essas plantas, o fato de colocar um pouco de água de manhã, não quer dizer muito. Porque o sol esquenta. Aqui na região, sertão. Temos a impressão que as plantas estão mortas. Mas quando chove, que a chuva é bem esbandada, boa. Deus manda para todos, sem acepção. Porque quando chove, volta tudo, fica tudo verde. Impressiona. As plantas nativas daqui, do sertão, tipo pau de rato, como é chamado, ela fica seca. As folhas caem. Mas o bode come. Porque a maneira de sobreviver, o bode é um animal de região seca. Ele come o chique-chique. Queimando os espinhos. Quando tempo passado ele come o espinho. Quando o fogo apaga. Toma cata as folhas do chão, as folhas secas e come também. É isso que eu estou mostrando. Aqui é o quintal, que não é planta nativa. Planta nativa mesmo é a planta que nessa região. Planta natural, né? As plantas, algumas foram plantadas. Esse aqui é o quintal. Falando recentemente do bode também. Falei da chuva, porque a chuva é uma função boa, porque a chuva ela molha. Foi uma chuva boa, ela molha mais de 20 centímetros, eu acredito. Porque a planta seca, ela não. Muitas plantas têm água na raiz, que preserva o verão, que ela permanece viva. Mas sim, eu falo das plantas aqui da região mesmo, do quintal. Essas plantas ela tem água na raiz que ela não morre. A gente colocar água, mas como se não colocasse. Que ela fica do mesmo jeito. Eu creio que é só para permanecer viva. Mas de qualquer maneira ela permanece. Essa é uma satisfação que nós damos para ela, que é ver a planta seca. Aí temos uma sensação que ela está morrendo. Na verdade não é. Eu acredito que seja alguma mudança, porque na realidade a planta ela pode se manter viva. A raiz permanece viva, né? Porque tem água na raiz. Na realidade, porque na realidade, quando começa a chover de novo, começa a brolhar de novo, fica tudo verde de novo. Essa boa é essa aí. Como se morrer se tornasse a viver de novo. Na realidade elas não morrem. Elas permanecem vivas. Porque a planta tem a raiz, e a raiz, isso quer dizer muitas coisas. Raiz é família, né? Digamos isso, porque é através da raiz que nascem outras plantas. Algumas plantas é assim.
Umas não morrem, mas digamos que elas morrem, mas renascem de outras formas. Algumas chegaram a morrer mesmo. Ou morre se o velho e os filhos voltassem a viver de novo. Uma coisa assim, uma semelhança. Como a idade das pessoas e dos animais, ela tem um tempo. A realidade é essa. A planta, eu creio que ela morre, mas depois de muito tempo. Ele tem um tempo também de viver. E o fato dela tá seca mesmo, ela tá murcha, não tá morta. Mas a água da terra que faz ela permanecer viva. É assim, pessoal. Mostrando isso aqui, finalizando com um bom dia para todos. Se inscreve no canal do Joinha.